Se você viesse numa reta, de lá você vinha embalado, você subia com facilidade. Mas qual é o grau de dificuldade aqui? Que você vem numa descida muito íngreme, você tem que vir na boa, e quando você chega aqui, você tem que embalar numa curva muito pequena. Você vai ter um campo muito pequeno para vencer aqui essa rampa. Isso aqui não é para qualquer um, não. Fazer a Dead Horse no sentido horário é o bicho. Oh.